Vai pra cá. Abre aí, gente. Abre aí. Que jabalho já vai. Tira a bomba. Papai de corrente. Ah! Corrente. Faz, entende? Descabeça. Dá de mijo, cara. Eita. Cai a mangueira. Oh, yeah. Cai a mangueira. Ah, yeah. Cai a mangueira. Mulheira. Oh. E a maneira? Foi a mar, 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 colocar pra cá. Gome grande pra cá. Deixa eu fazer pra ele. Onde tem fumo? Eu vou levar pra cá. Eita coisa, pô. Eita coisa, pô. Vai dar pra mim. Vai dar pra Jurema. Tanta pra Jurema. Vai a porta da capa.